Oi, meus amores, minhas meninas e meus meninos, qual é o tema de hoje? Presente para as entidades. Porque as entidades também merecem presente, né, gente? Por favor. Mas antes, a vinheta. Vinheta. Então, meus amores, aí vem aquela história que todo mundo deve ter assistido, né? Várias vezes o vídeo da Pombagira recebendo um iPhone de última mega geração, que custa mais do que barras de ouro do Silvio Santos. E as pessoas, olha que esculhambação, que isso, cai, o mundo está se acabando. Alex, o que que você acha sobre isso? Então, eu vou dar a minha opinião. Eu não acho que esteja errado, não, porque provavelmente, né, parabéns para a Pombagira, que deve ter feito um bom trabalho, um trabalho digno, bonito, para que essa pessoa tenha se sentido confortável de comprar um telefone que custa os olhos da cara e dar uma Pombagira. Ah, mas é falcatrua, gente, que a Pombagira é isso, que a Pombagira é aquilo, que não pode receber um telefone. Já vi o vídeo do zelador dizendo que realmente a Pombagira recebeu o telefone, mas não é ela que vai usar ele. Óbvio, gente, óbvio. Por que que a gente tem que ter essa coisa de ficar brigando se a Pombagira, o que que a Pombagira ou o Exu tem ou não ou pode receber? Tem um amigo que é muito querido e que todo ano o Exu dele recebe um boi. Ele nem recebe a entidade. Você vê que a Pomba, né, o Exu dele é tão bom que ele, mesmo sem manifestar o Exu, ele recebe lá o boi todo ano. Aí outras pessoas têm dinheiro, vai lá e dá um carro. Dá uma moto para a entidade, por que não pode dar? Lógico, gente, você não vai ver a moto lá, a Pombagira, o Exu, o motoqueiro fantasma, né? Mas a pessoa que é a matéria vai usar. Ah, mas Alex, então seria mais bonito entregar isso de presente para a pessoa? Não, né? Porque eu, por exemplo, sou representante do seu Zé Tranca-Rua e de Mulambo. As pessoas querem dar um bom presente para ele, mas que eu possa usufruir. Lógico, tem certas coisas que eu não vou, né? Se der um bom do vestido para minha pombageira, não vou ficar usando o vestido dela por aí. Mas tem muita gente que, por exemplo, o Exu, a Pombagira, recebe um anel de ouro maravilhoso e a pessoa usa, sem problema algum. Então, por que esse escarcéu todo porque a Pombagira recebeu um telefone? Ela não vai ligar para ninguém, como o povo está sugerindo que ela vai ligar para as amigas para marcar um encontro, né? Um sabá das Pombagiras, que não vai, gente. Simplesmente é isso. Eu acho que por trás dessa história toda, que as pessoas da nossa religião, que querem sempre estar se atracando uma com as outras, dizendo o que está certo, cuspindo as suas próprias verdades, e que eu sempre falo, o que eu dou a minha opinião não quer dizer que eu vou ter que acertar o que eu acho que está errado na casa do outro. Que está na casa do outro, que parabéns. Como eu falo, parabéns para a Pombagira que recebeu um iPhone. Eu, por exemplo, até hoje não recebi nada, né? Assim, de voluptuoso que eu pudesse ser, ui, né? Mas o meu malandro, por exemplo, já recebeu uma roupa, um chapéu, Tranca-Rua já recebeu já aí uma capa, uma cartola e tudo mais. É o que eles receberam pelas pessoas nas condições de cada uma. Mas a gente tem que ficar parando porque também tem muito recalque. De repente, aquela pessoa que está lá muito xoxando que a Pombagira recebeu um iPhone, nem um telefone de linha, um celular de linha bom, com uma memória boa, não tem. E aí prefere ficar metendo pau. Gente, vamos parar de ser menos críticos, sabe? Essas coisas que eu sempre falo, esses grupos que só se propõem a meterem pau, colocarem vídeos do fulano recebendo presente da Pombagira, que aliás, era de uma loja bem belérrima, né? Que era da Fest. E aí, pra ficar falando o que que eu tá certo, o que que eu tá errado, se a gente se preocupar de realmente ver se as nossas quartinhas, os nossos Exus estão acesas, cheias, com as velas acesas, se a gente tá ali arriando um padê pra quem sabe, quiçá, como diz por aí, a nossas entidades fazer um bom trabalho e receber também aí, de repente, né, um jogo aí de videogame desses gamers, né? Um iPhone também mais babadeiro. Mas enquanto isso não está acontecendo, gente, deixa a Pombagira em paz. Deixa a Pombagira trabalhar. Porque de repente aquela casa que está recebendo esses brindes, esses presentes glamurosos, a casa está bem. Muito melhor do que muita casa que está por aí, que não recebe nada, que só perde tempo de estar falando da vida dos outros, xoxando da pombageira dos outros, do Exu dos outros, ou da roupa dos outros, da casa dos outros, e a casa dele mesmo está na merda. Não lava, não tem nada, lá está tudo sujo, está tudo esculhambado, as quartinhas quebradas, as quartinhas secas, não tem nem uma farinha para colocar para o Exu.
Eu não compactuo com bagunça, como eu vejo por aí. Enquanto o povo está preocupado com o telefone da pombageira que não vai para ligar para ninguém, vamos cuidar dessas outras pombageiras que cantam parabéns, toma banho de piscina, né? Faz karaokê, senta à mesa para poder comer o churrasco com os convidados. Pombageira que está mais do que torta, perturbada, batendo bunda no chão, achando que é a Anitta. Isso, povo. Tem que tentar se organizar. Agora, se a entidade, seja a Pombageira ou qualquer outra entidade, fez um bom trabalho, recebeu um grande presente como uma forma de agradecimento, vamos apreciar isso. Não interessa se é A, B ou C. Aí, como eu sempre falo, que as bichas estão estragando o candomblé, mas se nesse caso específico, a bicha, vamos dizer assim, que está ali, que tem essa boa entidade, ganhou isso tudo, parabéns também para ele, que tem um bom corpo para sustentar tudo isso. E ele, para ele, ó. Tá nem aí, gente. A opinião alheia não faz a casa dele feita ou desfeita, né? A gente tem que, mais uma vez, como eu falo, prestar atenção dos nossos comportamentos, porque julgar infiel dele é muito fácil. Dizer se é o que está certo ou está errado é muito fácil. Mas vamos ver os fundamentos realmente. Se na hora que aquela pessoa está ali sendo recolhida para o santo, se está faltando alguma coisa, se está faltando um grão. Um celular é um detalhe que pode ser extravagante, porque quando todo mundo resolve fazer um comentário, vira uma bola de neve. Mas a pessoa que é atingida não tá nem aí, é igual apelido, gente. O apelido só pega se a pessoa realmente se importar com isso. Então, se vocês queriam minha opinião é essa. Que tenham mais pombagiras recebendo vários presentes caríssimos para que a matéria de cada uma delas, ou Exu, de quem qual que seja, possa usufruir de cada coisa dessa com todo prazer e gosto, né? Porque sempre como eu falo, né? Não vamos se ver. Agora, se aparecer realmente ela ligando pro Lúcifer do Netflix, aí é outro vídeo que eu farei para meter pau em cima. Mas até então, para mim tá tudo de bem. E antes que eu me esqueça, se inscrevam no meu canal do YouTube. Estou ali pelo Instagram, arroba Alex Otan. E quem ainda não conhece minha página, venha para o Facebook, Alex Otan Sincero. Beijo, beijo, beijo. Fica todo mundo na tranquilidade, na paz, porque, ó, vou ligar daqui a pouco para a Pombageira para saber quem é a cliente babadeira que desse telefone. Precisamos trocar urgente meu telefone também. Ai, fui. Hello, it's me. Fui.